Bem, gente, me encontro aqui no Hotel Ouro Minas e hoje você vai conhecer o segundo congresso InfoVarejo, que está na sua segunda edição. Estou tendo o prazer de conhecer aqui o Gustavo. Mas vem cá, vamos situar o meu telespectador no que passa no congresso. É o segundo ano consecutivo. A gente vem fazendo informação para o varejo. O InfoVarejo foi criado exatamente nesse sentido, de trazer informação para o varejista e preencher aí, compartilhar conhecimento, tanto no meio digital quanto no mundo real. E a gente vem para o segundo ano com 600 pessoas participando aqui com a gente hoje. São 12 patrocinadores e tem os três idealizadores do evento, que é a Avanço, a Neros e a ATS. E a gente vem organizando isso com a União e esse ano com o apoio do CDL BH também. Agora, o que ganha aqui o mineiro exatamente que vocês trazem aqui ao vivo e a cores aqui no Hotel Ouro Minas? Né? Nós tivemos hoje 8 palestras voltadas para a operação de loja do varejista. Além disso, o network dessas 600 pessoas se relacionando com almoços, coffee breaks e o coquetel no final que a gente está fazendo aqui também. E na Avanço, a gente tem software de gestão para o varejo, tem 25 anos de história e a gente conhece do ponto de venda. E a gente sabe o que, que o varejista precisa de gestão, de financeiro e leva inovação para ele também. O sócio ali, você pode me apresentar ele? Por simpático, favor. Rapaz. É o Giovanni Teles que está com a gente aqui também. Primeira merchandising, cadê seu stand aqui? Cadê? Está ali, até essa. Mas dá continuidade aqui, o que ele falou aqui, da amplitude exatamente dos palestrantes, o que eles vão agregar exatamente aqueles que necessitam do serviço aí dentro dessa área. Tá. Né? Bom, nós acabamos de passar aí por uma crise de 3 anos inédita no país. Então, eu acho que esse momento o varejo está se reinventando e aproveitando e fazendo uma releitura do seu modo de gestão. Então, aqui no Congresso, a gente está trazendo, é uma forma da gente poder tornar viável algumas práticas boas de gestão, que muitas vezes o pequeno empresário, o varejista, ele não se atenta a isso. Até se, o que agrega aqui para os participantes? Bom, a gente tem aqui soluções que levam e entregam boas práticas de gestão na forma de tecnologia da informação, né? Uma empresa de software, mas que tem esse viés de tentar ajudar o cara a não deixar faltar o produto e assim encantar o cliente na loja dele. A gente tem que estar junto para fortalecer o varejo, essa é a nossa ideia. Avanço, Neros e ATS, fortalecendo o varejo mineiro. Eu saio de cena, vocês dão um abraço amigo aí para a gente guardar para a história aí. Vida longa aí! Bem, conhecendo aqui o Pissarro, que é o Kleber, que também é CEO aqui da Neros. Mas os meninos falaram bem, colocaram tudo, você acha aqui? Eu acho que a oportunidade que o InfoVarejo traz é de você também, além de ter muita tecnologia, muito produto, também conhecer pessoas que fazem a mesma coisa. É como se nós juntos fizéssemos um grande supermercado de tecnologias e ideias. E aí quem vem aqui compartilhar tecnologia e ideia. Então é uma oportunidade de ouro para ter muito relacionamento, conhecer muita coisa. Neros. A Neros, na verdade, a gente vem de uma caminhada e estamos lançando a nova marca da empresa, que é Neros. Então nós estamos aproveitando esse momento para contar um pouco da nossa história, que é uma empresa especializada em varejo, para móveis e eletro, material de construção e autopeça, em redes de médio porte. O InfoVarejo é um portal na internet voltado para conteúdo para o varejista. A gente fala principalmente de 3 assuntos: tecnologia, legislação e gestão, processos do dia a dia do varejista para rodar a sua loja com eficiência e produtividade. O congresso, de uma certa maneira, é a concretização do que a gente fala diariamente no nosso portal. O portal ele é colaborativo, então várias empresas, consultores, especialistas compartilham conosco o conhecimento. E a gente está aqui hoje, né, de uma maneira física, no mundo real, compartilhando tudo que a gente fala no portal. A importância do InfoVarejo é trazer novas tendências, novas tecnologias para o público em geral de Belo Horizonte, para os associados da CDL de BH. Nem todos os empresários têm o tempo disponível para viajar para o exterior, viajar para outras cidades e o dinheiro, o recurso suficiente. E aqui, em um dia, tem uma chuva de informações, de tendências, de tecnologias que é muito importante para eles. Participamos do primeiro InfoVarejo, estamos aqui presentes no segundo e com certeza no terceiro, quarto, quinto, vamos estar juntos.
Nessa segunda edição da Info Varejo, o painel apresentado pela BiBlu foi sobre atração, retenção e fidelização de clientes para o varejo, onde nós apresentamos as tendências e as soluções de integração para que você possa se relacionar e fidelizar os seus clientes com toda a infraestrutura de gestão de base de clientes através de um portal que a BiBlu disponibiliza para todos os varejistas. Bom, eu diria que é extremamente importante porque o varejo é um dos maiores empregadores da economia e é um setor muito dinâmico que está sempre mudando, então é uma grande oportunidade para o varejista se atualizar e é num momento como esse, geralmente afastado do dia a dia, da correria, que ele tem condição de refletir um pouco e de ver coisas novas. A Harald Fontes, ela é hoje a maior empresa de assessoria financeira e estratégica de Minas Gerais, é uma boutique de negócios e o nosso foco, o nosso cliente é o cliente que precisa de uma ajuda em entender o seu negócio, especialmente aqui o varejo, entender como que eu posso fazer uma gestão financeira e estratégica e criar valor para o negócio. Então a gente capta recursos para as empresas, ajuda a empresa a trazer um sócio, tentando buscar a perenidade do negócio.